Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Muito boa noite, amantes do automobilismo virtual. Vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo clube Dicas F1. E a partir... Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no...